Tô comendo sucrilhos, f*** também. Esse canal é uma palhaçada, esse canal é uma zoeira, velho. Galera, hoje... E aí, amigos, beleza? Agente 47? Meu Deus, esse bigode. Bigode? Tu tem uma barbicha branca? Ó, oh, a gente lá, ó. Olha que secreto o trabalho dele. O que vocês estão fazendo? Vocês estão bicando esse bicho? Como é que bica? Oh, ah, descobri. Porra. Parem de ter vírus. Aí, tá de pé por quê, p***? Tá de pé por quê, cara? Vai ser só isso a gameplay, chutando todo mundo. Ô, Vitor, vem cá, vem cá. Oi, amigo. O que o agente secreto Hitman vai lançar hoje, hein? Eu vou largar aqui, ó. Pega aí. Cigarro? Malboro? Posso ficar doido? O cara atrás de ti. Amigo, tem um cara vindo te bater. A gente conhece... Ô, filho da p***! Aqui, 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 aqui. Quer chute também? Você quer engolir a sola de meu sapato? O Ravitz chegou e sentou com o cu na poça de sangue. Ó, o zumbi com a cabeça do Minecraft. Caralho. Mano, que é isso aqui? Porque o bicho se matou. O bicho se matou. Onde? Aqui. O que é um volátil? É o contrário de vem cá, sobrinho. Alô, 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 oi, alô. Mano, o que, que o cara tá olhando aqui, velho? Mulher pelada. Lá longe, a mulher. A Índia tomando banho no rio pelada. Vocês viram que a referência aqui, velho? A seta apontando pro lado, 19. E tá rolando uma infestação, mano. Covid? Exatamente. Caralho! Cara, eu sigo o Ravitch, sabe? Porque o cara, a gente acha que ele sabe o que tá fazendo. Tô vendo uma caixa, ô albino. Eu sei, só tô lutando, caralho. Porra. Vai tomar no seu cu, velho. Próxima vez chamar de albino, vou mostrar o albino, mas no seu cu. Mostra aí. Vambora, porra! Ai! Quebrei as pernas. bora matar ele, só de roleplay. Onde? O grande aqui, o Hulk BR. Mano! Nossa, Leandro! Ai! Eu não quero mais bater nele, velho. Ai, vai ser! Ai! Não, dá uma voadora, vai! Leandro? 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 O bicho aqui! Ele foi dar uma retada. Caralho, coitado. Nossa, puta que pariu! Sai daí! Bora fazer um jogo? Aquele jogo que taca as coisas pra cima e todo mundo tem que tirar a cabeça porque vai cair na cabeça. O que você tá fazendo isso aí, véi? Exatamente. Vem aqui. Ah! O Miguel é muito filho da puta. Quem que bateu? Foi o Miguel? Eu? Foi você que bateu. Jamais faria algo desse tipo. Tu a chutou o cara e desapareceu. Vai ter coisas foda. Várias antigas foda. Caralho, várias kit de ferramenta. É, kit de ferramenta da minha mãe. Sua mãe. Ó, corre pra caralho. Liga a lanterna corre, não e não olha pra pro trás. Zumbi. Não deixa ele olhar pra vocês. Filha da puta, corre. Cala a boca. Eu não te respeito. Só corre. Eu não te respeito. Eu não te respeito. Quem esse cara? Tá batendo. Quem esse cara? Não baixa. Quem esse cara? Quem esse cara? Não treta, não treta, não treta. Ai, tá batendo. Ravitz Rabin Ramin. Ai. Ai! Meu Deus, sai correndo dessa porra, velho! Quebrei a perna. Quebrei meu pau! tem outro! Ai! Levei um soco do lado! Novo nível de agilidade. Vou morrer. Que isso? Tem um cara me atravessando. Não, filho da puta. Ai! Cheguei! Ai, zumbi no Tanage me viu. Foda! Olha o Steven Seagal. Parece muito, não. Dá pra pular isso aqui? Não dá pra pular, não dá pra pular. Porra, quem foi o idiota que contou a história? Tá pulando. Dá pra pular. A cadeira dele sumiu! A cadeira! Verdade! A cadeira dele sumiu. Verdade! Pera, Ravitz, vem cá. Faz isso de novo. Não, não, desse lado aqui. Contátil. O quê? Ravitz, tu tá muito quebrado. O que vocês estão fazendo aí? Magic Tricks. Um Tanage Boy aqui, ó. Que fuder aí! Porra! Se a gente matar, a gente é Deus. Ih, tomei um hit só, vamos morrer. Sai do meu amigo! Vai sua puta! Tô fritando, bate nele, tô fritando ele, vai, bate! Sai do meu amigo! Ai, tá me focando por quê? Quer me dar? Vaza! Ai! Amigo, eu caí, amigo. Esse grito. Miguel tá. Ah, não! Não, Ravitz! Miguel vazou! Vai amanhecer, ele vai começar a fritar, bate nele! Porra, o Creeper tá me sentando a porrada! Ai! Meu Deus! Eu vou morrer! Tô fritando! Eu morri! Eu morri já! Ele correu pra caralho, corre atrás! Vamos lá! Se fudeu, lagou, se fudeu! Eu tô atrás de um aqui com o Leandro! Não para, velho! Eu tô atrás! Eu usei Bolt! Yes! Pegamos! Esmerilha ali! Se fudeu! Morreu, filha da puta! Vitória, porra! Mas essa missão, acho. Quem que tu tá batendo? Yeah! Mano, eu sempre erro a voadora. Vou até embora, fiquei triste.
Mano. Mano. No zói. Mano, o Miguel foi desmigalhado. Pariu! Matei com a frechada, tá tudo bem. Eu dei dois chutes no Miguel ao invés de levantar ele. Que isso? Eita porra! Que isso? Ah, mano, ele cuspiu em mim, mano. Cara. Você é quem, filha da puta? Aí, vai tomar no seu cu, caralho. Pra merda, desgraçado. Vai cuspir na mãe, vai passar coronavírus pra quem, hein, filha da puta? Usa máscara, velho. Vai pro chão. Vai terminar lá no chão. Seu filho da puta. Na moral, Ravitz, não aguento mais. Não faz isso. Eu não aguento mais, Ravitz. Não faz isso. Vou usa morrer. Tirolesa, não se joga. Miguel! Mano. O barulhinho. Foda-se. Porra, tu errou! Caiu lá embaixo, mano. Eu vou cair no lixo. Aê, porra. Batendo fedido. Ó, aperta aqui, ó. Cuidado! Você tem isso? Cuidado! Esse, né? Por cima do zumbi ou não? Nossa. Adorei. Ai! Caralho, cabeça de aço. Ah, caralho, mano, ele voou e me explodiu, mano. Mano, você morreu instantaneamente. Ele voou e me explodiu, mano. Foi eu que... Ai, não! Ai, tá vindo! Puta merda! Eu sabia que ele ia fazer isso. Mano. Não faz o que ele fez. Eu caí. Calma, eu caí. Eu buguei! Meu Deus! Tá, olha pra baixo vocês aí. Olha pra... Aqui, eu. Embaixo do... Mano! Meu Deus. Meu Deus, que isso? Bugado. Eu tô flutuando, velho. Pra caralho. Tá nadando. Eu não consigo sair, Vou te tirar aí agora. Ai! Ah, velho, eu errei demais, velho. Ajuda a buscar. Mano, alguém vai na missão, eu vou conseguir teleportar pra mim, vai na missão. Aí, Leandro, pula daí aqui, ó, bem na câmera, pra acabar o vídeo. Ai! Caralho, quicou no chão. Ele não tá, bichos. Tamo aqui. Vou morrer, velho. Aê! O cara morreu aqui fora. Me levanta aqui. Para de me murrar. Essa mulher, Migs, aquela mulher de azul ali, ela só foi e bateu contra aquele pedaço de madeira. Não deu bom. Vamos morrer, Ravitz, sai daí. Ravitz. É agora. Ai! Eu desisto. Mas eu tô caindo aqui. O Miguel pulou em cima do... Se eu sou pobre, já sou feliz. Se eu fosse rico, já tava morto. Já.